Hoje eu queria compartilhar um pouco com vocês sobre como foi minha consulta de retorno com os médicos. Eu estive hoje com o Dr. Reinaldo, que é ortopedista e oncologista. Ele foi o responsável pela minha cirurgia, então aproveitei para tirar algumas dúvidas que estavam me incomodando. Uma das coisas que conversamos foi sobre as muletas. Vou continuar usando por um tempo ainda, mas por precaução mesmo. A ideia é não sobrecarregar minha perna esquerda, que foi onde tudo aconteceu. Apesar disso, estou sentindo que a recuperação está sendo muito boa. Mas é importante respeitar esse tempo, né? É melhor ir com calma do que apressar as coisas e acabar complicando. Além disso, fiquei com cicatrizes nas duas pernas. Para quem não sabe, eles precisaram tirar uma veia de uma perna para fazer um enxerto na outra, onde estava o tumor. Então, acabei ficando com marcas em ambos os lados. Mas olha, as cicatrizes estão ótimas. A cicatrização está com desafio cumprido. Encontrei cinco casas por menos de 300 reais por mês. Elas participam do Minha Casa Minha Vida. Então qualquer pessoa pode comprar, sem análise de crédito. Acesse o site, clique três vezes na primeira opção, escolha a sua casa e mude-se hoje mesmo. Acontecendo de uma forma muito boa, e isso já é um grande alívio. E a próxima etapa? A radioterapia. Isso deve começar em breve, e apesar de ser uma nova fase do tratamento, estou confiante que vai dar tudo certo. Sigo firme, fazendo o que precisa ser feito e, claro, contando com o apoio de todos vocês.